jornalista, radialista, apresentou, produziu e participou de programas em emissoras como Rede Globo, Rede Vida, TV Século XXI, entre outras. Sempre ligado a movimentos de avivamento cristão, Campos Filho tem um perfil conciliador lado a lado com a firmeza nas atitudes e determinação. Foi presidente da Comissão de Constituição e Legalidade, por onde passam todos os projetos do Poder Legislativo. Nomeado relator do requerimento da CPI instalada na Câmara para apurar denúncias de irregularidades em procedimentos de servidores públicos da Prefeitura. Dois prefeitos denunciados pelo Ministério Público em envolvimento em casos de corrupção foram afastados. Uma iniciativa de grande alcance social. Articulou junto ao governo do estado a instalação em Campinas do programa Bom Prato, com refeições de qualidade para aproximadamente 2 mil pessoas todos os dias, por apenas R$1. Em 2012, eleito presidente do Poder Legislativo de Campinas, Campos Filho iniciou uma das mais importantes reformas administrativas da história da casa. Gerencia um orçamento de R$112 milhões, maior que de muitas cidades brasileiras, com uma gestão altamente profissional. Instituiu a figura do gestor de contrato. Com isso, a responsabilidade no trato com dinheiro público também passa a ser do servidor, que acompanha cada contrato de serviços ou aquisição de materiais ou mercadorias. O poder de fiscalização e controle foi ampliado de maneira significativa. Foram abertas nesta gestão nada menos que 4 sindicâncias internas, resultando em processos administrativos. Na maior reforma administrativa da história da Câmara, foram extintos vários cargos obsoletos e criadas novas carreiras, adequando a estrutura do Poder Legislativo à modernidade dos nossos tempos. A criação de uma Controladoria Geral que gerencia e fiscaliza a formalização e cumprimento de contratos. Tudo acompanhado em tempo real. Um grande avanço. Depois de quase 25 anos, um concurso público para equipar o Poder Legislativo e dar mais qualidade de trabalho a Campinas. O primeiro concurso depois de quase 25 anos. Uma decisão histórica, com austeridade nos gastos, firmeza e cuidado na aplicação do dinheiro público, Campinas assistiu à maior devolução de recursos da história. Mais de R$28 milhões devolvidos ao município. Recursos suficientes para construir 600 casas populares, 100 postos de saúde, 12 naves-mãe. Isto é respeito com o dinheiro do povo. Uma gestão compartilhada em sintonia com outros órgãos de fiscalização, como o Ministério Público e o Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, que veio até a Câmara Municipal falar para presidentes do Legislativo de toda a região, alertar, tirar dúvidas. Um salto na comunicação. O sinal é em TV aberta. A transmissão da TV Câmara vai mais longe. 400 mil lares. O cidadão vai acompanhar e fiscalizar melhor o trabalho de cada parlamentar e de tudo o que acontece no Poder Legislativo. Preservar e valorizar a memória de Campinas. Nesta gestão, foi firmado convênio com o Centro de Memórias da Unicamp para a recuperação e preservação de mais de 90 mil documentos históricos da Câmara que estavam tombados pelo patrimônio histórico. São documentos que tratam do nascimento e desenvolvimento de Campinas. Um dos maiores acervos da cidade, em breve estará disponível a todo cidadão pela internet. Preservar a memória é valorizar a vida. Pulso firme. Coragem para enfrentar a intolerância de manifestantes que invadiram e depredaram o plenário. Depois de várias tentativas pelo diálogo,
tomou a decisão de autorizar a Polícia Militar a ocupar o plenário e abrir um inquérito policial para apurar responsabilidades. Isto é respeito com o patrimônio público. Com a inauguração da Escola do Legislativo, o presidente mostra a preocupação do gestor público com a formação do servidor. Um marco no Legislativo, com cursos de qualificação ao servidor, seja ele da Câmara de Campinas ou de qualquer outro município. Em toda a história de Campinas, pela primeira vez, a lei orgânica do município editada no sistema Braille. Uma parceria da Câmara Municipal e Senado Federal vai propiciar acessos de pessoas com necessidades especiais à lei orgânica. Isto é inclusão social. Além de estar à frente de uma das maiores câmaras municipais do estado e integrar a frente parlamentar em defesa da malha ferroviária paulista, Campos Filho é vice-presidente do Parlamento Metropolitano, que reúne presidentes de câmaras dos 19 municípios que compõem a região metropolitana de Campinas. São debatidos grandes temas regionais que integram a nossa região, como mobilidade urbana, segurança pública e tantos outros. A instalação em Campinas do cartão Recomeço também contou com o trabalho do presidente. O programa estadual que tira usuários e suas famílias da escravidão das drogas. Entendimentos com o governo do estado e município indicou a APOT, que tem à frente o padre Haroldo, primeira entidade a ser credenciada. O programa teve as primeiras altas depois de 6 meses de internação, numa demonstração de que, com assistência e tratamento correto, é possível a recuperação. Na crise hídrica, acompanhou junto com o governo do estado o trabalho de interligação dos reservatórios do sistema Cantareira e da Bacia do Paraíba em uma das maiores crises hídricas da história. Participação, capacidade de gestão, austeridade e responsabilidade com o dinheiro público. Um novo jeito de fazer política. Política é coisa séria e esta seriedade e transparência no trato com o dinheiro público tem marcado a minha caminhada no campo da política. Vivemos um novo tempo em que um agente público tem que atuar como gestor público e também político. Neste pequeno resumo que acabamos de ver, uma resposta para todos, especialmente aos que me colocaram com o voto de confiança como presidente da terceira principal casa legislativa do estado de São Paulo. Uma certeza, vou honrar eternamente esta confiança com o meu trabalho e de toda a minha equipe. Muito obrigado.